Alô turistas! Olá, sejam bem-vindos ao canal, eu sou Giovanni Gabriel e hoje estou aqui aonde? Em Búzios. Búzios que já pertenceu a Cabo Frio e em 1995 conseguiu a sua independência para se tornar um município. E fica mais ou menos a 170 quilômetros do Rio de Janeiro, da capital. E gente, é simplesmente um lugar incrível. E é isso que eu vim fazer aqui hoje, mostrar para você tudo aqui sobre Búzios, sobre como que é a noite em Búzios, como que é a hospedagem em Búzios, como que é a população aqui de Búzios e mostrar se vale a pena ou não para você conhecer Búzios. Tá afim de saber? Então vem comigo que eu vou te mostrar depois da vinheta. Quase não mostro nos vídeos os lugares que eu me hospedo, né, gente? Mas hoje eu vou mostrar pra vocês. Hoje eu estou aqui no resort, aqui em Búzios. Vou deixar aqui na descrição o nome do resort, porque eu esqueci. Ó, aqui tem a sacadinha com essas duas cadeirinhas, essa mesinha, tá? Olha que bonito aqui, ó. Aí a vista que temos é essa. Agora vamos entrar aqui dentro pra mostrar pra vocês como é que é. É um quarto triplo com ar condicionado, ó, uma cama de casal, uma cama de solteiro. Tem esse lugar aqui para você fazer o seu trabalho, né? Colocar aí o seu notebook. Tem esse frigobar, vamos ver o que tem aqui dentro. Coca, Guaraná, Budweiser, uma televisãozinha, tem um Wi-Fi também. O que mais que tem aqui de bom? Guarda-roupinha aqui para você guardar suas coisas. Temos um espelho, um espelhinho não pode faltar. E vamos olhar aqui o banheiro. Ó, o banheirinho aqui, como é que é? Aí tem um secador de cabelo e um box bem grandão. E essa aqui é a nossa hospedagem, gente. Lembrando que a gente estamos aqui junto com a agência Bracook. Vou deixar o contato aí, o Instagram, tá bom? É o WhatsApp também da Eunice, que faz essa viagem aqui pra Búzios, tá? Super recomendo aí pra vocês que querem conhecer Búzios, uma cidade maravilhosa na região de Lagos, aqui no Rio de Janeiro. Vale muito a pena você fazer esse passeio com ela, tá bom? Tá o Instagram, contato aí pra vocês que tiverem interesse. Ó, gente, a gente tá aqui agora, aqui é o hotel, né? A parte do nosso quarto. O quarto é esse aqui, ó. Aqui é um corredor, olha, vários quartos, gente, vários quartos. Nosso quarto 2, 3. E a gente vai agora pra piscina. Vamos pra piscina, galera. Vamos pra piscina, Bora pra piscina. Uhul, piscininha! Piscininha, amor, piscininha! Piscininha! Olha como que é por dentro, gente. Olha que grandão, gente, o resort aqui. Agora a gente tá aqui, galera, nessa área da piscina. Olha o tamanho dessa piscina aqui, galera. Que enorme. Quantos metros deve ter isso aqui? Não sei. 1,50 m, 1 metro e alguma coisa. Aí, conforme vai indo pra lá, vai ficando mais raso. Então, as crianças podem ficar ali de boa. Tem essa ilha artificial aqui. Em volta, algumas cadeiras de praia. E a vista aqui, que eu vou mostrar pra vocês a vista. Que top que é. Olha isso, gente. Tem esses... essas estátuas aqui de não sei de quem que é, né? Eu não sei. É isso mesmo. Agora vou mostrar pra vocês agora a vista. Olha que top essa vista. Não é minha vista, é a vista de lá. Olha isso, gente. Olha que vista. Olha que top essa vista, galera. Olha isso. Gente, tava com saudade de uma praia. Vocês não têm noção de como que eu tava com saudade de praia. Olha isso. Que lindo, gente. Ó, gente, a praia tá bem tranquila. Meu, tava mó chuva quando a gente chegou, gente. Eu fiquei até triste, eu falei, caramba, vai ficar o dia inteiro chovendo aqui. Aí, do nada fez sol, ó. O mar tá bem tranquilinho. O mar bem bonito, de frente. E o nosso resort deu sorte aqui, ó. Nosso resort de frente pro mar, gente, muito lindo. Aqui é o nosso Hotel Atlântico Búzios. É um hotel resort, olha como é grandão. De frente pro mar aqui, ó. Eu só preciso saber que praia que é essa daqui.
Minha amiga tá vendo ali, ó, qual é o nome da praia. Eu sou um bom guia, né, gente? Não sei nem o nome da praia que tem aqui. Aqui, gente, ó, tem essa praia de frente pro hotel, que é a Praia da Armação. Só que ela, gente, ela é uma praia de pescador. Geralmente praia de pescador é muito barcos. E, ó, como você pode ver, ó, tem bastante barcos aqui. E olha que legal, gente, tem uma ilha ali, ó, uma ilha com os pescadores, ó, feito de metal, eu acho. Ó, gente, a água, na verdade, ela não é suja de sujeira humana, é suja, assim, da própria natureza, ó. Tem algas marinhas aqui no mar, bastante folha. A cidade de Búzios tem 30 mil habitantes. A gente tem bastante restaurantes aqui nessa ruinha aqui, gente, essa praia. Búzios foi habitada pelos índios tupinambás, que faziam o que aqui? Eles pescavam, plantavam mandioca, e isso foi entre os anos 1601 a 1700. Aqui também teve muito tráfico de escravos, e também teve exploração do pau-brasil, que é uma árvore muito famosa, né, aqui do Brasil. Ó, gente, dentro do resort que a gente tá, tem uma capela, que é a capela da Nossa Senhora de Aparecida, que foi aqui na data de 2004 a construção, ó. Aqui tá a capela. Vamos entrar aqui pra ver como que é aqui dentro, ó. Ela toda feita de assoalho. Tem algumas imagens aqui, ó. Padroeira lá. E é bem pequenininha. Uma capelinha aqui, gente. Búzios ficou conhecido por uma atriz francesa chamada... Vem aqui minha colinha. Brigitte, acho que é assim que fala, Brigitte Bardot. Ela era uma atriz francesa muito famosa e ela meio que fez uma divulgação aí gratuita para o mundo inteiro sobre aqui a cidade de Búzios. Então a Búzios é uma cidade muito conhecida, muito famosa lá fora, tá? Inclusive a gente vê em vários restaurantes, hotéis, muito esse sobrenome Bardot. E isso foi no ano de 1964 e até hoje eles fazem essa homenagem a essa atriz francesa. Ó, gente, aí aqui na lateral da orla tem essa rua aqui, se chama Rua Bardot, que é bem legalzinha. Deixa eu sair daqui, senão vai ser atropelado. Olha que bonitinha, ó. É toda feita de pedras paralelepípedos e ao redor dela tem várias restaurantes, lanchonete e tudo mais, né? E aqui tá a orla. Em 1970 houve algo chamado como a invasão argentina. Por quê, gente? Muitos argentinos vieram pra cá, pra Búzios, e compraram bastante propriedade por aqui. Tanto é que você vê, gente, que muitas lojas, principalmente hospedagem, restaurante, os donos são argentinos, porque eles compraram muitas propriedades aqui. Só que no ano de 1990 houve uma crise aqui no Brasil que fez com que alguns argentinos, muitos argentinos, voltassem pra Argentina e outros não viessem mais pra cá. Mas mesmo assim, até os dias de hoje você encontra muito estabelecimento de argentinos aqui em Búzios. Tanto é que eles usam duas línguas aqui, né? Tem lugar que você vem que eles usam o espanhol aqui também. E aqui é onde a gente tá, como vocês podem ver. O nome já diz tudo, né? Rua de Pedra, porque ela é toda feita dessas pedras aqui, pedras grandes mesmo, ó. E aqui lembra um pouco, gente, Santo Tomé das Letras. Santo Tomé das Letras também é feita de pedra, só que a pedra lá é diferente, lá é arenito, né? Essa pedra aqui é como se fosse uma pedra de rocha, né? Ó, e aqui, gente, é todo o centro aqui de Búzios, tá? Um centro bem bonitinho, bem legal. À noite eu vou vir aqui pra filmar pra vocês o que tem aqui à noite. E agora eu tô tentando achar um local aqui pra entrar na praia aqui, né? A gente tava ali na Praia da Armação, não sei se essa praia aqui é a continuação dela ou é outra praia. E eu que tô aqui já uns 20 minutos andando pra ver se eu acho a entrada da praia e não acho aqui, gente. Tô ainda na Rua da Pedra aqui, ó. Eu acredito que aqui seja a Rua da Pedra porque é pedra, né? Não sei se é a continuação da onde eu tava ali. E tentando achar uma entrada aqui pra poder mostrar a praia pra vocês, mas vamos ver se eu acho. Acho que eu achei aqui. Acho que eu achei, galera. Vem comigo, vem comigo. Agora a gente tá nessa praia, gente. É outra praia aqui, ó. Praia de Búzios. É bem pequena, tá? Olha isso. Quase não tem areia, né? Qual é a melhor época para visitar Búzios? Entre janeiro e abril. Por quê? Porque a região dos lagos, onde tem Cabo Frio, Arraial do Cabro, Macaé e aqui Búzios, são uma região conhecida como águas muito geladas. Então os meses de outubro e setembro são os meses da água mais gelada. Então a melhor época para você vir é entre janeiro e abril. Ô, gente, e eu era para ter passeado de catamarã, né? Aquele, tipo aquela mais cuna ali, né? Só que a gente ficou, eu e minha amiga ficamos de comer um lanche de pimentão, como fazer arte, se arrependemos, que aí a gente devia ter ido. São 4 horas de passeio, vou até deixar o valor aí para vocês verem. E até já chegou já o catamarã. 9h30 agora a gente vai tentar achar um lugar pra gente comer. Pior que o tempo tá bem feio, tá meio chuvoso, frio. A gente vai sofrer pra achar algum lugar pra gente comer. Senão a gente vai ter que ver se tem algum iFood
pra gente pedir comida, né? Pra gente comer o corredor lá. Vocês não acharem que eu tô mentindo, ó. Eu ia filmar pra vocês lá o centro, mas olha a situação. Olha isso. Olha essa aqui. Isso aqui não é bichinho, isso aqui é chuva, ó. Olha. Olha o furacão que tá aqui, gente. Tá impossível de ir lá no centro, infelizmente. Eu tô triste também, galera. Vocês acham que eu não tô triste também com essa situação? Eu queria filmar o centro pra vocês, mostrar como é que é. Ela pediu isso que é muito bonito, né? Com essa chuva, com esse tempo horroroso aí, ó. Do nada mudou. Acho que deu sorte de esperar um tempo com o sol. Gente, boa notícia. Ó, acabamos de comer um temaki, um yakisoba, e agora a gente vai pro show, porque parou de chover, não tá tão frio agora, não tá aquele ventania, tá ventando, né, mas não tá ventando igual antes. Tá escutando barulho, ó? A gente tá aqui no hotel, mas já dá pra escutar o barulho do show ali. E eu vou, né, porque a gente tem que aproveitar a vida, né? Eu vou filmar um pouquinho pra vocês lá. Ó, gente, como que é de noite aqui, ó, tá vendo? Olha lá o pessoal tudo animadinho lá, tá vendo, ó, aqui agora dá pra ver os pescadores ali. Bem iluminado aqui. Vamos ver se tem bastante gente lá. Tá bem tranquilo aqui, né, gente? Porque agora já é quase meia-noite. Aí tem uns guardinhas aqui, né? Pra deixar mais. A maré tá baixa, gente. Ó, dá pra ver aqui. Dá pra ver as pedras tudinho aqui, ó. Ó, tem lugar pra comer ainda aberto. Ó, vai ser ruim, gente. Quando chegar lá, eu acho que eu não vou poder deixar o som, porque senão dá direitos autorais no vídeo, tá? Mas eu vou filmar, vou tirar o som. Ou vou alterar o som pra vocês verem. O show de perto. Nossa, tá bem vazio, gente. É, tamo numa época que não é temporada, gente. Então aqui tá tranquilo. Ou o pessoal tá pro outro lado, né? Tá mais pro centro aqui. Ali. Aí, ó. Tá bem tranquilo, ó. Essa aqui é a rua já do show. A gente vai chegar lá perto agora pra ver como é que tá. Noite e pouco, e eu aqui, gente, andando na orla. Ah, Giovanni, mas é perigoso. Ah, gente, qualquer lugar é perigoso, né? E agora eu vou levar vocês lá pro centrinho. Pode ser que tá tudo fechado? Pode ser, mas eu vou lá porque eu dei minha palavra pra vocês. Falei que eu ia lá no centrinho mostrar pra vocês de noite e vou fazer isso pra cumprir com a minha palavra. Então, mesmo que esteja tudo fechado, né? Pelo menos não custa nada a gente tentar. E, gente, aqui tá bem tranquilo o movimento. Achei que ia estar mais cheio. Vamos ver, né, se no centrinho tá mais cheio, né, gente? Mas até então, essa parte que a gente tá aqui, ó, tá bem tranquila. Como vocês podem ver, até o show ali nem tá cheio. Então, vamos andar, vamos ver. É, gente, descobrimos que o movimento tá aqui, ó, no centro. Aqui tá cheio, hein? Aqui tá movimentado, vou mostrar pra vocês agora. Ó, aqui tá bem mais cheio, gente. O pessoal tá andando aqui na orla. Já é meia-noite e pouco já. Tá dando uns respingos de água aqui, mas é até bom pra... Gente, tem bastante bar aqui agora que eu tô vendo. Eu achando que era só restaurante. E lugares aqui bem, assim, padrão, entendeu? Que deve ser bastante caro pra entrar. Como prometido, tá aqui, ó. Centrinho à noite. Pode ver que tá bem lotado, meia-noite e pouco já, muita coisa aberta, muito bar aberto, muito restaurante aberto. E tá aí, ó, funcionando a todo vapor. Deixa eu sair daqui que tem muita música pra dar os direitos autorais aqui. O que eu percebi? Os restaurantes mais românticos, vazio. Agora, balada, tem fila pra entrar. Então aqui é um local que você pode ver que é mais voltado pro público jovem, né? Muito jovem querendo frequentar balada, é, roda de samba. Quanto os restaurantes mais voltados para casais românticos, assim, bem vazio mesmo. E olha só como tá cheio aqui, gente. Muito cheio. Ó, mais uma rua aqui que a gente não tinha ido. Gente, é incrível como aqui muda o ambiente total. Porque de dia, eu mostrei para vocês como é de dia, praticamente as ruas tranquilas. À noite, você quase que não sabe onde que você tá, de tanta gente que tem. Muda-se o ambiente aqui, ó. Muitos bares, é, casa de aposta. Ó, tem até McDonald's aqui, ó, gente. Olha lá, McDonald's bem ali. E um McDonald's diferente também, viu? Ele é meio que construído padronizado, né?
mais feliz. E a hora do café, né, gente? Olha o café do hotel. Deixa eu ver aqui, comer umas coisinhas. Aqui só fruta. Olha que delícia. Finalmente consegui fazer direitinho meu café da manhã. Olha, separadinho, bonitinho. Passeio de bug agora, gente. Olha que legal. Passeio de bug. Agora a gente tá aqui bem alto, gente, aqui em Búzios, na Ponta do Criminoso. Vou mostrar pra você que vista maravilhosa aqui. Olha isso, mano. Nossa, lembra até Fernando de Noronha, gente. Olha que coisa maravilhosa. Vou mostrar pra vocês agora. Isso, gente. Que vista maravilhosa. Olha isso. E vinha e batia na pedra e afundava. Por quê? Porque a maré tampava a pedra. E não tinha tecnologia que tem hoje, né? Hoje tem GPS, tem um monte de coisa. Né? O celular dele conta. Antigamente não tinha essa informação, né? Então eu batia e afundava. Agora tem muito naufrágio. E aqui tem a pequena praia, quando a praia vem de novo. Ah, gente, a pedra que batia ali, ó, os mais embarcações, é aquela ali, ó. O pessoal não conseguia ver. A gente tá indo pro Mirante João Fernandes agora. Olha isso, vamos lá. Agora a gente tá, gente, no maior mirante que foi de Búzios, né? O Mirante João Fernandes. Eu vou mostrar pra vocês. Olha que vista incrível. Ó, pra lá dá pra ver toda a cidade, ó. Que lindo. E pra cá, o alto mar. Olha que lindo, gente. O mirante mais alto aqui de Búzios. Zuzão. Nudismo lá, gente, ali atrás das pedras, ó. Nós temos que ir lá agora. Romário? É. Ah, top, hein? Agora estamos aqui na Praia do Forno. Tem uma praia do Forno em Real, mas também tem aqui em Búzios uma praia do Forno. A gente vai mostrar aqui pra vocês agora. É, diz que a praia tem uma areia vermelha. Vamos ver agora. Olha isso. Bora lá. É o solo dela. Por que que é vermelha? Quase de um acontecimento teve no solo aqui. Ah, é? Aí essa é a Praia do Forno, né? Praia do Forno ou Praia Vermelha, conhecida como Praia Vermelha. Ah, legal. Olha, é vermelha mesmo. Conforme você vai mexendo, embaixo ele é mais vermelha. Vermelha. É mais nossa, vermelha. Da hora. Bem bonita aqui, hein? Vamos ver, gente. Olha que bonito. Ó, gente, como que é a areia aqui, gente? É vermelha mesmo, ó. Olha a tonalidade dela, ó. Deixa eu ver se dá pra mexer, vamos lá. Olha, fica mais vermelha ainda. Tá vendo? Ela é vermelha.
Agora vamos mais pra lá, porque ali onde tem as pedras é o mais bonito, né, gente? Eu gosto muito de praias, gente, que tem, assim, rochas. Deixa a praia mais bonita ainda. E aqui lembra um pouco o Praia de Arraial, porque tem aqueles cactos ali, ó. E aqueles cactos geralmente tem muito em Arraial do Cabo. Olha que lindo. E as crianças estão ali, olha que perigo, gente. Isso aí escorrega ali. Nossa, que delícia, gente. Olha que lindo. Olha isso, gente. Muito top. Graças a Deus o tempo se firmou aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Olha isso. Olha que vista, velho. Meu Deus, essa aqui achei sensacional. E ela é diferente, gente, porque ó, ela tem rochas ali, montanhas ali, ó. Ela é bem fechada essa praia, ó. Olha que linda. E aquela parte ali, como vocês viram, né, a areia dela é vermelha. Muito bonita, olha isso. Gente, que coisa maravilhosa, hein. Top, hein, top, top, top. Sabe qual é o significado de búzios? É concha, pessoal. Esse é o significado de Búzios, tá? Eu sempre gosto de falar o significado da cidade, né, gente? Eu acho legal, eu acho interessante, né, saber a origem do nome dos lugares. Olha que lugar lindo, gente. Nossa, que diferente, né? Nossa, meu! Aqui é bem mais vermelha, né? Chega a ser rosa. Olha que lindo. Diferentão. Pena que não dá pra ir pra lá. Olha, gente, como é vermelho aqui, gente, essa areia da Barbie. A gente tá uma ventania aqui. Ó, gente, vou mostrar pra vocês aqui. Ali é a Praia da Faca, né? Como eu falei, o guia falou que tinha facas que ficavam aqui. Ah, das pedras, né, gente? Elas gostam bastante de pedra, assim, ficar em pedra. Ali acho que é a Praia Vermelha, é a Praia Vermelha que nós estávamos, né? Aí, olha que vista maravilhosa. Aqui, ó, tá mostrando aqui, ó. Bem-vindo, Mirante do Forno, Foca, Ferradura, Forna Brava, Lagoinha. Me fala o que você está vendo aqui. Um paraíso. Não. O que você está vendo? Assim, tinha uma imagem, uma figura, você diz? É, o que você está vendo? Deixa eu ver. Ah, é mesmo, olha lá. A cabecinha aqui, né? Eu ia sacar e falar baleia. Ah, aqui, né? É verdade. Ali, né? Lá no fundo, né? É acordado também. Aqui tem outro navio. Quem tirar a camisa e abraçar o cacto também, não paga o passeio. Ah, então vou fazer isso agora. Você duvida? Ou nada. Vermelha, a casa do Adriano Imperador. Grandona. Pega a bateria essa linha. Olha que top. Isso aqui é a vista mais bonita daqui. Vamos ver. Uau! Olha isso, que top, gente. Nossa, é bonita mesmo, hein? Olha o tamanho dessas pedras, cara. Gente, olha isso. Muito lindo. Nossa, que coisa maravilhosa. Bonito mesmo. Olha, adorei. Tô simplesmente num dos lugares mais bonitos que eu já fui, de verdade. Olha que eu conheci alguns lugares assim top, mas esse aqui é sensacional, gente. Aqui em Búzios, nessa parte aqui maravilhosa, gente, cercada de rochas, olha que coisa linda. As esculturas que as rochas fazem, né? E aí a gente vai subindo uma pedra, gente, que assim, pela câmera parece pequeno, mas é muito alto mesmo. Vou mostrar pra vocês mais ou menos como é que é, só vou ver como que sobe. Tentar subir filmando, né? Pra mostrar pra vocês a vista lá de cima, gente. Ó, pra subir até que é de boa, gente. Mesmo sendo alto,
você consegue, porque a pedra ela tem bastante camadas. Então é de boa você subir, entendeu? Olha que linda, gente. Olha que coisa maravilhosa, gente. Meu Deus, muito top, gente. Olha isso. Nossa, dá até medo, gente. O mar tá bem forte aqui, olha isso. Meu Deus, cara. Meu, a força do mar, olha. Olha isso. Gente, vocês não têm noção da força da onda. Olha lá a onda vindo, ó, ó. Olha ela batendo na rocha, ó. E essa rocha aqui é linda demais, cara. Olha. Natural ali. Nossa, muito top, gente. Nossa, aqui é o lugar mais bonito que eu já vi. Que top, gente. Nossa. Gente, olha a força da sonda, gente. Só dá um ligue. Olha isso, ó. Ela vai bater aqui agora, quer ver? Ó, tá vindo. Quer ver? Tá vindo, tá vindo. Calma lá. Aí foi fraquinha até. Ó, olha lá. Olha a força, gente. Meu Deus, gente. Tá vindo uma bem ali, ó. Olha lá. Praia da Ferradura, gente. Ó, o desenho dela é uma ferradura, ó. E aí, o que vocês acharam aqui de Búzios? Se você gostou, se inscreva no canal, comente aí o que você achou, se você tem vontade de vir conhecer esse lugar. Vale super a pena vocês conhecer, gente. E é isso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E se você quiser, tem mais vídeos aí, mais opções para você. Muito obrigado e tchau.